them, should I? Taki masz. Arrows should slow her down. Se eu salvar com... Eu não sei o que eu não percebi agora. Agora não, agora é que eu não percebi mesmo. Agora é que eu não percebi mesmo o que se passou. Opa, que é isto? Arrows should slow her down. Go!
So, which is your favorite of Gavassier's poems, brother? Why would I choose a favorite? Lingam in also. É muito difícil. Simplesmente não estava à espera. Esquiva, é mais isso. Out the hole!
Where we found Tia. You know, I don't know who had a worse time of it being locked up. Him or me. As you said, your prison at least had a view. Ah. With a view comes the ability to mark the passage of time, and watching the days pass, one by one. It's not something I'd wish upon anyone. Except maybe Odin himself.
I might armor to shoot off. My potion. A statue. Made for the Aesir. Indeed. And then stolen by Alfjolf the thief. I believe that's all of the rebel artifacts. We can return them to Brock whenever you're ready. Oh, Mystic Gateway filament. Que eu tava procurando. Sabia que vinha uma pra aqui. Vamos explorar. Ok. Nem pareceu. Acho que era aqui uma fenda. Isso aqui é outra que me faltava daqui. You got him, Master Kratos. What an excellent job you've made of it. I do not need your encouragement. Oh no, I've offended you. Oh no. I think you hurt his feelings. Okay. Só me falta encontrar isto. Mais um. Só me falta encontrar a outra entrada. Word appeared over there. Now we just need to speak the word. Speak. Zona! Machado. Atingia que me aumenta os danos de ataque desarmado por algum tempo. A net, lungs. No, that's rubbish. What? Brock's bloody riddle. What gets bigger the more you take away?
I can't let that blue twat beat me. If you are this upset, he already has. Myślałem, że robię jakieś lefezajasz. Jest lat. Mam zejść. Good father, fierce. All for the troublesome. Okej, śkies. Są wormać. Mit. Nem vale a pena. Deixa para ficar até o último então. Nem eu vou tentar. Não vale a pena. Estão 3 níveis acima de mim. Mas pronto, já tenho passagem rápida até aqui. Quando tiver. Eu estou aqui, nível 5. Ok, eles estão pelo menos a 8. Ok, pá. Yeah, acho que está na hora de ir para ver a. Pronto, já abrimos esta secção aqui também. Acho que não temos assim mais nada de especial para fazer sem ser ir para ver na raio. Por isso está mais que na hora. Mas também podemos. Vamos ver. Não. Ir mapa. E vamos ver aqui. Santuário eu fico. Final. Temos mais uma paragem. Mentira, Vanaheim. You said souls come in four parts. Does that mean you can lose some of your soul? But not all of it? Aye. Form, mind, direction, and luck. Lose any one of them, and the entire being suffers. Still. Sometimes luck alone is enough. Just ask your father. My success does not come from luck. Ah, the refrain of the eternally lucky.